aqui, ó. Uhum. É o Homem-Aranha não sei o que. É o 3, não é? Uhum. Melhor que é mesmo. Sai da frente. Sai da frente. Olha isso, João. Oh, meu Deus. E aí vai devagarzinho. Pipoca reclama. Dá uma olhadinha pra câmera. O ator principal. Você vai assistir aqui? Em inglês? Não, eu queria assistir Homem-Aranha vermelho que vira o... Também vai ser em inglês, Luiz. Mas eu queria assistir. Pode. Que procura do Homem-Aranha?